Bom, no programa de hoje eu vou ensinar as melhores coisas de São Paulo. Primeiro de tudo é isso aqui, ó. Você quer descansar, você não é daqui, compre um carro. Você vai ficar muito tempo dentro dele. Por quê? Porque aqui, ó, é tudo que tem de carro em São Paulo, ó. É uma merda de uma cidade que tem muito trânsito pra você aproveitar o tempo livre e postar aquela foto no Instagram. Agora, vamos pra dica de assalto. Assalto. Não tem o O porque já roubaram. Pra você não ser assaltado em São Paulo, basta não ter telefone, não ter carteira e não andar na rua. Essas são as três coisas básicas para que você não seja assaltado e tenha uma vida feliz. Para você que é bem despojado e quer uma companhia legal, Frei Caneca. A rua que tem mais opções no mundo. Tem menino, tem menina que gosta de menina, menino que gosta de menino. Tem menino que gosta de menina que também gosta de menino. Então se você quiser, aqui é um ótimo lugar. Olha, é bom ir vestido. Bom, e essas foram as minhas dicas de hoje. Quer me assistir em outros lugares? Eu estou na Cupa do Cabral, no Comedy Central. Então baixe o aplicativo Comedy Central Play e eu encontro você por lá. Valeu!